noite, amigos da Rede Globo. Estamos aqui diretamente da fazenda sítio do Paulinho, em Bangu. Não é pra você não. Então, como estamos chegando já no mês de junho e julho, né? Nós hoje preparamos algo especial para você. Uma fogueira, como vocês podem ver ali. Uma fogueira com várias bandeirinhas penduradas de São João, São Paulo, São Paulinho. Está aqui a nossa visitante Fabiana, que nesse momento estava orando e agora vai comer. Está aqui a batata doce para nós pormos na fogueira, e até a batata inglesa também. E já está ali já com fome já, esperando a batata doce. Nós vamos pô-la no fogo para que venha fazer uma batata doce, certo? Vamos jogar ali a batata. Pronto. Ali já tem uma, olha, se puderem ver, ali, uma batata. Ô, bota! Agora nós vamos tirar essa batata daqui. Pera aí. Ai! Ai, tirei. Uma batata quente, tá quente, cuidado, segura. Leva. Vamos botar aqui na mesa. Pronto, olha só que coisa linda. A batata já está assada. Essa é a batata inglesa. E aqui está a batata doce. Corta ela aqui pra mim, por favor. Abre aqui no meio. Não, assim não. Transversal. Isso. Tirar o dedo de baixo. Essa dura. Bota na mesa e corta. Isso. Entendeu? Pô, segura aqui, ó. Pô. Nem parece que é da roça. Braga. Abre aqui, Lucinha, também. Bom. Tá ótimo. Ô, você veio de abrir no... Isso, assim, olha só que delícia. Essa é batata doce. Vou experimentar para vocês. Delícia da roça. Então, tem mais batata ali. Tá vendo? Vamos aproveitar essa batata aqui. Eu quero um pedacinho dessa aqui. Pera aí. Aqui, ó. Chega, tá derretendo na mão. Batata manteiga. Vamos, tá sem sal. Vamos deixar eu botar. Ou de batata doce sem sal. É melhor batata doce, já vem com açúcar já. Sabe não, então? Filma eu. Dá um pedacinho de sal. Tá aqui? Sai! Não, por menos tudo. Tá com sal. Não, menos tudo. Pega só o pedacinho. Come logo, rapaz. A grande gringo dá uma boquinha. É. Eles não gostam de batata cozida, né? Eu prefiro botar tipo isso. Eu não gosto e nem não gosto. Entendeu? Só porque eu não como porque eu não gosto. Porque eu não quero comer. O Natal vem subindo, vai subir na garoa. O doce foi feito com doce de abóbora. São Paulinho, São Paulinho, acende a fogueira do meu coração. Não! Por que tu quer botar esse molinho? Filma aí. Vai comer? Vou. Filma eu. Nossa, eu vou comer mais, peraí. Mas não joga tudo. Isso aqui tá melhor, isso tá gostoso, olha que delícia. Esse é inglês, é esse. Pô, tem batata doce. Essa é batata doce, olha, crocante, ó. Vou pegar outra ali. Ah, não tem assim. Vou pegar outra aqui, venha comigo, vamos lá. Mete a mão aqui. Vai passar um gostinho de leve. Tá com sal. Não dá gosto na batata.
Você que tá com sal. Sal sim. Você me deve ter sujado o dedo de sal assim jogado. Assim. Não, botei sal. Separa uma pra mim. Ué, não é? Só fica bom. Claro, não. Sal é tempero da terra. Vamos falar com a pessoa sem sal e sem graça? Quer parte queimada? Vou pegar lá, joga ele pra comer. Ah, com certeza, você não comeu? Vamos pegar sal lá, cara. Aqui, velho. Ah, mas eu vou botar no saleiro. Oi? Pô, tu sabia que o negócio tava vazio. Não sabia não, Fabiana. Se eu soubesse, tu pega, tu dá por que eu não sabia? Porque se sal fosse achando dos outros, você pegava tudo cheio de pedra. Presta atenção aí. Aqui, cabrita. O meu. Agora, mais uma batatinha. Só botou uma? De cada? Duas. Mais duas. Não, toma uma lá. Para por aqui. Vem comigo. Ana Maria Braga. Maria Brega. É. Lembra daquele vídeo que tava em vocês? Mostra só um. Eu fui o William. Bom, A gente imitou o clipe do Joe. ó. Aqui é Não lembro batata. de nada. Olha só que coisa crocante. Crocante. Pega essa faca aí. Crocante. Corta aqui, escuta. Por favor. Olha só, acompanhe. Olha a mágica. Olha que delícia. Nossa, nossa, que coisa deliciosa. Ai, se eu como. Ai, ai, é uma delícia. Tá aqui. Para minha cunhada que está grávida. E aqui está a salsa. Essa aqui é uma torradinha pra gente. Tcharam! Quase não tem batata. Entendeu? Então, tem mais ali. Vou pegar, Também peraí. é de batata que Israel pega. Batata. Vem até com vocês ali. Quase não tem batata. Tá queimada. Olha o tamanho da batata que Israel pega para botar. Você tinha essas? Tinha uma lá assim, ó. Mas tem que ser gordinha. Não, Mas acho que tem uma dava problema. 1 quilo. Tem problema não, meu filho. Botar. Pega minha mãe, não pega coisa assim não. Eu? Foi pegando pequeno assim. Dessa aqui, ó. Dessa aqui. Se eu botar só ia vir 4 Caraca, uma assim, ó, acho que era 1 quilo lá. Tinha... Acabou. Muito obrigado. Agora deixa eu degustar É. a minha batata doce. Olha só, olha só a seiva. Ó. Então, até amanhã.